Oi pessoal, bom dia, tudo bem? A dica do sábado hoje fica para uma atividade parafuncional que ocorre nas crianças, que é o chamado bruxismo. O bruxismo é uma atividade que pode ocorrer durante o sono, com apertamento dos dentes ou ranger desses dentes. Na criança, nós fazemos a orientação dos pais para que sejam feitos suportes emocionais de impulso para essa criança e de suporte para que ela enfrente essa fase de dificuldade que muitas vezes é enunciada pelo estresse, mas também está associada a problemas no sistema nervoso central, a problemas de enurese noturna, né? E a fatores de perda na família, por exemplo. Quando essa criança apresenta, a partir do bruxismo, um acometimento da articulação temporomandibular, nós podemos agir indicando a placa para uso noturno, né, para proteção dos elementos dentais e proteção para o suporte desses elementos dentais, que são os tecidos periodontais, a gengiva, né, os ligamentos, o osso de suporte. Então, nesse sentido, é fundamental que o dentista faça o diagnóstico e, na maioria das vezes, que ele trabalhe com uma equipe multidisciplinar, fisioterapeutas, psicólogos, terapeutas e médicos pediatras. Então, hoje aqui fica essa dica rápida, muito importante, principalmente nesse momento da pandemia, né, que o estresse aumenta para os adultos e também para as crianças. Deixo aqui um abraço para vocês, um bom final de semana e que a gente cuide aí muito bem da nossa saúde e da saúde das nossas crianças.